Yuri, chegou, já está regularizado, pronto para jogar. Fala dessa tua chegada, meu mais querido. Primeiramente queria agradecer a Deus pela oportunidade. Clube gigante no futebol brasileiro, né? Estou muito feliz com a minha chegada aqui, muito feliz com poder ter essa oportunidade. E agora é conseguir fazer uma boa partida já no domingo de estreia já, começar com o pé direito, que é uma competição muito difícil, mas tenho certeza que com a força do grupo, que vem batalhando já foi campeão e tem um grupo excelente, vão conseguir os objetivos dentro da competição. Ibiri, fala um pouco aí, se apresenta também ao torcedor, abecedista, né? Um pouco da sua carreira, suas características. Eu comecei na base do Sampaio, onde disputei duas Copas São Paulo, tive no profissional também, depois dei uma rodada e cheguei recentemente, estava no Imperatriz, onde já tive o acesso dessa competição. Em 2018 a gente subiu, conseguimos subir lá no Imperatriz para a Série C. E dizer que vontade, determinação e sangue nos olhos dentro de campo não vai faltar. ABC vai iniciar uma competição que para o clube é a principal do ano, né? O objetivo de retornar à Série C. E dá para ver que o ABC, além de já tinha um grupo forte, se fortaleceu ainda mais. Chegou você e os jogadores. Isso é importante para começar uma competição nacional, né? Com certeza, muito importante. O ABC tem grandes jogadores. Não é à toa que dominou a seleção do estadual. E também teve a felicidade de levantar o troféu. Mas é isso, a competição é uma competição muito difícil. Creio que uma das mais difíceis entre as quatro, né, do futebol brasileiro. Então agora é muita dedicação, muita força de vontade, muito trabalho como vem sendo feito, que tenho certeza que com a permissão de Deus conseguiremos o objetivo principal, que é o acesso à Série C. Boa sorte. Obrigado a todos nós.